Então, pessoal, voltamos a mais um episódio de Pokémon Blaze Black. Como podem ter visto na grinding, conseguimos ainda perder o Mickey. Então, só nos resta mesmo o Porto. Então, acabei por treinar para nível 36. E não sei porquê, mas tenho a sensação que vamos perder o jogo agora. Mas, deixemos para trás essas coisas tristes. A grinding não correu assim nada bem, porque foi logo no início que perdemos. E está cheio de pokémons de água e não tenho nada para os combater. De vez em quando também encontro uns Psychic e eu fico... Assusto-me. Dá-me assim uma. Nem vou gastar mais PP com você, com estes aqui. Eu já fiz a... Sim, eu fiz-vos a parte de update, mas para vocês verem aqui, tem... Tá com Mystic Water, Slash, Water Pole, Sacred Sword, Razor Shell. Decidi dar-lhe Sacred Sword porque nunca falha. Apesar do outro ser mais fácil ter Criticals. Ai, eu sempre odiei esta parte. Odiei não, só joguei uma vez. Ficamos foi um bocado over level. Um bocado não, muito. Ele tira aquilo com um wing attack. Slash that fucker. Oh, como fofinho. Continuamos a subir de nível, o que é incrível. Pera. Eu acho que me esqueci de tirar o shit, peraí. Não, afinal estava direito, eu é que estava paranoico. Porque não é normal assim, passar assim de nível. Então tenho que ir ali. Deveria ter trazido Repellers. Não queres ter mais pokémons? Sim, Slash. Eu acho que tenho antídoto. Acho. Vamos ver. Ele vai me matar agora. Ah não, Arden. Ui. Espetáculo. Uma poçãozinha só para ajudar. Ele é bug fighting. Assim o Arden não fazia nada. Prontos. Yay, não quero. Não quero. Stunky! Eu nem quero tocar. Acho que não faz contacto. É. Outro. Desculpem estar a avançar isto, mas dá-se um bocado de medo não ter
E agora? We're going to get away. Não, dás muita experiência só por causa disso. Deve ter comprado repelos. Oh, já percebi. Então fui eu. Dei a volta. Estava bem ali. É. Nada. É que nós já temos uma captura para aqui. Por isso não podemos apanhar nada. Não, na altura, não foi aqui, mas foi à beira, mas já conta que era o. Era na altura o Meditate. Não sei daqui, quase nível 100. Ui. Ui. Slash. Tchau. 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 Quem dizia tchau agora era eu. Não quero. Não quero. Deixa-me ver aqui. Toda a gente me dá picha berries. Eu não vou usar. Eu não sou pessoa de usar berries. Ao menos comprei poções suficientes. Ahá! Sobrevivemos! A pursue! Ahá! A kid like you beat some of us. That can't be helped, but I'll take you on now. You little bitch. A música aqui poderosa. Ah, desliga as colunas. Bem, ele vem com o Golbat. Golbat é físico, sabe apanhar physicalites. Então, Water Balls. Não, não. Eu tenho um awakening. O que é que eu estou a fazer? Mas vamos tentar acordá-lo assim. Ah! Scrap! Scrap! Olha para esta animação! Espetáculo! We're not so different, you and me. Estou completamente viciado em Fairy Tail. A música que eu pus no Grinding acho que até foi Rock City Boy. Cheguei, olha, só para vocês verem. Eu ia. No sábado, no episódio 60. Hoje, ontem à noite, cheguei ao episódio número 100. Portanto, para vocês que estão aí, podem saber que eu gosto de Fairy Tail. Oh, eu tenho um driller. Adeus. Bye. Acho bem. Fine, take your stupid skull. So the dream our king dream we had won't come true. Oh, Getsish. Ah, não, isto é o Gorn. Tenho que lhe dar uma voz. How are you holding up, fellow subject of our king? Gorm of Seven Sages. I'm mortified that this skull which we went to so much trouble to obtain was stolen from us so easily. It's not important. We can afford to abandon the Dragon Skull, according to the results of our research. This is not the legendary Pokemon for which Team Bosma is looking for, it's completely unrelated. But we will not allow anyone to disrupt our plans and get away with it. We'll fix it so you never interfere with us again. Berg. Oh, sweet. Crafty. Oh, sweet. The back Pokemon are getting all worked up, so here I come. What do I spy with my little eye? That's an odd-looking guy. Are you here to help your friends, Woma defeated? Come on, bro. Quem viu o episódio da Lenore? Vou lá, espera. Shut
Sugar, oh, Gutenberg, the others didn't have nothing. Sugar, I don't know who you're supposed to be. Is this guy the big boss? Oh, Sugar. I'm one of seven sires of Team Plasma. Guess he's another one of the seven sires who liberate Pokemon with us alone. Eu não gosto muito deste tipo de história. Gosto mais de andar. Sugar, there's a spitty bunch. Sugar. What are you planning to do, Berg? Are you going to chase him? We got back the Stone Skull, and if we corner them, there's not telling what they might do. I think we'll be heading back, Lenora. Well, now, well. I'll be waiting for you to challenge at Castellia City's Pokemon Gym. Yes, indeed. I'm certainly looking forward to it. So, hold on. You're holding the Dragon Skull, you're working so hard to get back, right? Thank you so much. With a kind trainer like you taking care of them, the Pokemon with you must be happy. Use a token of my gratitude. Please use it carefully. Hey, Moonstones, yeah! E agora eu me embora por aqui também. King's Rocks. É que já nem é uma. É King's Rocks. Ok, ok. Ei, não. Imagina que eu tinha aqui só, pai, um de vida. Estava lixado. Também vou só carregar a vida e já voltamos. É que nem vou ao Poké Center. Por acaso, se calhar devo ir para comprar antídotos. Vamos arriscar. Vamos arriscar. A animação não é... Não acham uma animação espetacular do Water Pulse? We're not so different, you and me. Esta parte é que avança-se. Nurse Joy! Eu não tenho bicicleta ainda. Ah, bem me pareceu. Vamos lutar lá. Eu nem devia estar a lutar. Eu usava-os para uma grinding. É isso mesmo que vou fazer. Porquê é que eu usei isto? Tem Poison Point, aposto. Tem tudo Poison Point aqui. Dai, Pidgeotto. Sobreviveu. Para me tirar 2 de HP. Bravo. Eu não posso. Esta tenho que falar mesmo. Ah, não. Vira-te. Ah. Que bonito. Tens alguma coisa para mim, velhote? Quick Law. E tu tens alguma coisa para mim? Não? Ok. Scarrow Bridge. Nada. Que ponte bonita. Vamos andar assim só para. Bicicleta. Coisa bonita. Será que dá para nos atirarmos ao rio? Vamos pescar. That's Castilia Skyline. Nhiam. My legs are sore. Chegamos. Hã? What a recovered Pokémon? Oh, sorry. Do you know Jeanette? No. See the globe on the same level as Jeanette? Não quero saber. Não tenho internet. Sou uma pessoa sem internet. E tem ali um gajo suspeito. Suspeito! Afinal, pensei que nos fosse dar qualquer coisa. Hã? Não é. É Ambipom. Mas, pronto, faz de conta. Coisas caras. E só posso comprar. Estou mesmo raso. Deixa eu ver se tenho Pokébolas. Tenho 5. Preciso
Preciso de apanhar alguém, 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 ou que me deem alguém. Eu preciso de alguém, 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 alguém. Vou ter que te apanhar. O problema é que eu não os posso tocar. Mas o que é que eu vou fazer? Nice and smoothly. White Synth. Que nome é que eu tenho no meu? Ah, mas este é macho. Macho, macho, macho. Olha, pode ser. Quando uma pessoa está tão viciada só, pensa, só consegue pensar nisso. Então. Só falta agora teres Fire Absorb ou qualquer coisa assim. Não é? Próximo que temos que apanhar tem que ser. Fêmea. Este foi só mesmo porque só tínhamos um. Então. Penso que valia a pena. Hã? Ah, ok. Nem estava à espera deste. Esta cidade é tão confusa. É bonita, mas confusa. Ali em cima, acho que depois no final do jogo, vamos lutar contra um gajo que tem... Vamos lutar contra um dos criadores que eles puseram no jogo. Tem. É double. Sei que é double battles, ele só tem lendários. A gente derrota assim. Fácil. E agora? Onde é que eu tenho que ir? Vamos lá ao gym. Antes que o rapaz. É aqui? Não era aqui. Eu lembro que ele era assim de lado. Qualquer coisa. É aqui. Acho eu. Que é onde nós tínhamos que entrar, acho eu. Tenho aqui Team Plasma, mas não é agora. Estou tão perdido que não sei o que fazer. Onde é que está? Ginásio. Bye bye. Sei que há aqui um tipo que nos dá as stones. É este aqui. There are many Pokémon that are... Tell me which type you like most. So it's water. You might find these water stones useful. Mas nada aqui. Ah, bem. Deixa eu ver onde é que está o ginásio. Olha, obrigado. O que é que vendes aqui, tu? Nada. Deve ser o sítio onde depois temos que ir para o outro lado. Queria ver aquele caminho ali, mas nós vamos ter que vigiar tudo. Para encontrarmos alguém suspeito. Tu. É suspeito? Não, não é suspeito. Tu és suspeito? Odeio andar de bicicleta. Cheio da bicicleta. É suspeito? Nope. Não é suspeito. Tu és suspeito? Nope. Não és. Aquele está a dançar, parece o. Tierno! Eu vou entrar cá adiante e vou perguntar, mas... Who knows? Aquilo é umas escadas. Está bem. Hã? Não quero. Quero nada.
nada. Thanks, tá bem. Hello. Isto é para o Wi-Fi connection. Please wait. Details about people. What is your hobby? É o que estou aqui a fazer. Next up. What is your job? Student. Obrigado. E ainda tenho aqui deste lado. Isto, o comando está a falhar. Está a falhar! Suspeito. Suspeito. Tens chapéu. Suspeito. Onde é que está toda a gente? Oh, sou... 5 minutos já à procura disto. Hey, Krugan, I just challenged the gym leader, Berg. This season of training, he made me work for that gym, but for me, bug-type Pokémon are much of a challenge. Tenho que ir com o Darumaka. O Darumaka! Maka! You're the one for the impressment panel. If I remember your name, it's cool and come challenge me, I suppose. Oh, sorry, but could you wait a bit? I was informed that impressed my son up. In fact, come with me, I'm going back to the prior. Não quero saber, quero lutar. Nem sei onde é que ele foi. Não conheço nada do Nova. Sei que quis jogar o jogo. Eu joguei uma vez, mas não quis saber. É ali de fora. Usei Pokémons. É, olha, Iris. Come on, this way. Team Plasma, they took this young lady's Pokémon. Is there anything we can do? My Mona Team Plasma took it. I heard this lady scream. Bom, já viram paródia assim em que ela é mexicana também. I heard this lady scream and ran after the thief as fast as I could. But the city is too big and so crap. I'm afraid I lost them. Harris, you did everything you could. But that's so bad. Taking people Pokemon is really bad. Because it's really nice when people and Pokemon are together. They each have something the other doesn't, and they help each other. Harris, agree. Don't fear, we'll get the Pokémon back, right, Kogan? Eu nem digo nada, mas vamos. Ei, eu estou aqui a aparecer, ei. Let's go. You stay by that young lady's side. Bad guys. Mas já temos 20 minutos. Já. Mas não quero saber. Nananana. O Berg está ali. Ah, está ali. That way! They're heading toward the gym! I don't know. This is definitely. Vamos lá lutar. Arriba! Espera, vamos ter que ter outra grande. Então. Jura. Então a minha única solução é. Nhatcha! Esse perifeito. Não! Sou burro. Yay! Odeio quando uma pessoa está em locks. Nos dão uma. O que é que ele tem de item? Ainda nem vi. Sassy, Rustberry. Facade. Olha, temos 23 minutos. Não sei se me apetece ir ali. Porque eu vou pôr. Tentar pôr o. Dar uma marca. Nível 27 e chega.
E penso que é tudo. Até uma próxima.